tive dois casamentos. Você quer ou não quer ter filho? Se não tiver essa certeza, não tem. Muitas mulheres têm depressão pós-parto. Você não teve filho porque você não quis? Você sente falta de ter filho ou não? Mas tem uma garotada, eu não sei se foi a VTube, ela foi filmando todo o processo, foi, com as estrias, com o pé inchado. Eu achei aquilo muito bacana. As mulheres se escondiam, as estrias, as celulites. Ela foi moderna. Começou a falar sobre maternidade desglamorizando. Até para tirar a culpa das mulheres. Porque, assim, muitas mulheres têm depressão pós-parto. Muitas mulheres sofrem na gravidez. E aí ficavam se sentindo culpadas. Do tipo assim, isso era para ser o melhor momento da minha vida. Eu tô querendo morrer. Isso. Humanizando uma coisa. Isso não quer dizer que não vai ser boa mãe. Oh. Vai amar. Mas aquilo não é um momento, muitas vezes, de glória. Não é. O instinto materno, há muito tempo se achava, durante muito tempo, que era exclusivo da mulher, né? Um instinto de ser mãe, como se ela viesse programada com essa afetividade, com essa docilidade, com esse arquétipo de mãe e do afeto. Não deixe de acessar nosso primeiro link no comentário fixado ou na descrição, pois nele você descobrirá passos infalíveis para você viver seu propósito de vida e muito mais. E a gente sabe hoje que não é bem assim, tanto que tem mães que engravidam e querem dar os filhos, ou que depois do parto não quer saber da criança. Quer dizer, se fosse tão instinto e marcado como biologicamente, todas as mulheres teriam uma maternidade tranquila, teriam esse desejo de cuidar imediato, o que não acontece. Você vê que nós temos até várias mulheres, e o número não é pouco, os primeiros 15 dias após o nascimento de uma criança, é muito comum que mulheres passem pelo que a gente chama de baby blue, que é aquele momento que ela olha e fala, meu Deus, é para a vida inteira, ela fica insegura, ela fica mais melindrada, mais sensível. Tanto que eu digo que no Brasil existe uma coisa horrorosa, que é tipo assim, vamos visitar na maternidade, vamos visitar o recém-nascido e chegam na casa das pessoas e não querem cafezinho e bolinho. Os primeiros 15 dias a gente não visita ninguém, porque é um período de adaptação. Na realidade, o primeiro mês. Porque a mãe é uma mudança radical, não só hormonal, como assim, não dorme, a mamada, pegar a mamada. É doloroso dar de mamar no início, né? Tem mulheres que racham o bico do seio. Então a gente tem que ter esse bom senso, que é uma adaptação. Você tem uma dor que é o útero voltando para o seu tamanho, contraindo ao contrário, né, para poder voltar ao tamanho original. Então, assim, é um processo de muita adaptação, de uma mudança muito grande. E eu digo que as mulheres que têm o tal do baby blue, têm esse momento mais pensativo, é um ótimo sinal, porque são mulheres que estão vendo o tamanho da responsabilidade que tem na mão. Porque aquelas pessoas que não têm, elas não param para dar importância que tudo vai ser diferente a partir dali, né? 2 anos sem dormir, nunca mais uma noite de sono com completa. O baby blue é fisiológico, assim, grande parte das mulheres tem, e eu digo que bom que tem, porque é uma hora de muita reflexão, né? A vida mudou, como é que vai ser daqui para frente? Como é que eu vou dar conta desse ser? Como é que eu vou proteger? Isso é uma coisa sábia até do organismo, porque ela tem que parar para remodelar aquela vida. Ela vai ressignificar a vida, ela não vai ser mais, ela é ela mais um ser que não tem ex-filho. Eu costumo dizer assim, não tens filho, não tens mãe. Não, como não tens pai, é um vínculo pro resto da vida. Então ele tem que ser baseado no afeto verdadeiro. Não existe afetividade verdadeira sem esse aconchego. E isso é tão interessante que logo depois, quando a mãe começa a dar de mamar, a ter o contato, em menos de 20 dias, o baby blue já foi embora e aí começa uma outra coisa. Ela começa a ter uma paixão, um olhar tão doce para aquela criança, porque eu costumo dizer assim, o bebê é uma máquina de cagar, mijar e chorar. Por que que a mãe passa a olhar com essa doçura para o filho? Porque o contato físico, isso dando de mamar, seja pelo leite materno, pela mamadeira, o importante é o contato físico, é essa coisa de pele com pele. Porque aí você produz a tal da oxitocina, que é, aí sim, o hormônio do amor.
que é o grande barato, porque as pessoas falam assim, a serotonina é a substância do amor. Não é, é a ocitocina. E é esse contato de pele. É por isso que homens podem ser pais com toda a pegada maternal, de aconchego, de afeto, quando existe esse contato. Eu costumo dizer o seguinte, se você quer fazer um homem ajudar com o filho, todo dia que ele chega do trabalho, depois que ele tomar banho, pega o bebê e bota na barriga. Esse contato de pele com pele vai fazer com menos de 15, entre 15 e 20 dias, que o pai da criança esteja querendo trocar a fralda, querendo dar banho, porque a ocitocina não é da mulher, é do ser humano. Então, esse contato, por que as pessoas mais afetivas gostam tanto do abraço? Porque o abraço é quando você tem essa troca de superfície, esse contato de superfície mais extenso no corpo. E isso leva a um vínculo afetivo. Então, o instinto materno, ele não é instinto da natureza. Ele é um vínculo afetivo que é construído. Se não fosse assim, muitas mulheres não dariam seus filhos. Por isso que eu digo, por exemplo, casais que estão juntos há muito tempo, né? E aí fala assim, ah, já não tem muito a questão sexual. Mas eles têm um vínculo muito bacana, porque tem essa coisa do andar de mão dada na rua, de abraço, daquela coisa do beijo na testa. A afetividade, ela não tem um vínculo necessário com a sexualidade. E as pessoas, por isso que mães amam tanto seus filhos e não tem nenhum vínculo sexual nisso, né? Porque esse contato é maravilhoso. Por isso que as mães podem adotar e aí também fazem. Se elas fizerem esse vínculo, esse pele com pele, esse aconchego, que eu falo que é o aconchego, né? Aquela coisa de dar colo a um filho, a fazer um carinho no cabelo, a fazer uma massagem no pé. Isso libera ocitocina e isso reforça os vínculos afetivos entre as pessoas. E entre mãe e filho, e entre uma criança ou uma pessoa cuidadora, isso também faz dela uma mãe. Por isso que a gente diz que, por exemplo, eu quando atendia criança, eu pedia muito que os cuidadores viessem, fosse a babá, fosse a avó, fosse o tio, porque você via que aqueles que tinham mais esse contato de abraço na rua, de mão dada, era o que a criança tinha um vínculo maior. Eu acho tão interessante porque, assim, hoje em dia se usa muito termos para falar homoafetivo, gêneros. Biologicamente falando, só não existe gênero homo, hétero ou não binário. O gênero é humano. Nós somos todos seres humanos, né? Não é dividido na natureza. O gênero, somos todos humanos. O ocitocina não é exclusividade da mulher. É a exclusividade do ser humano no trato com outro ser humano. É óbvio que a mulher, quando dá de mamar, produz muito mais ocitocina, porque a ocitocina estimula o aleitamento. E a gente pode observar isso também de uma outra maneira. Mães que dão seus filhos, né? Elas conseguem fazer isso muito facilmente nas primeiras horas. É muito comum a gente ver histórias do tipo assim, ah, jogou o bebê na lixeira, deixou o bebê na frente de uma maternidade. Por quê? Porque ainda não teve essa cola afetiva que é o que ocorre quando essa mãe começa a cuidar, a tocar nessa criança e aí sim fazer a produção da ocitocina. É incrível porque a gente durante muito tempo achava que a ocitocina era uma substância só para dar leite. Não, ela dá talvez a maior característica do ser humano com o outro, que é esse cuidado, esse apego afetivo. Não é à toa que muitas pessoas que não têm filhos desenvolvem esse tipo de apego com animais, com pets, né? Com cachorrinhos, com gatos. E é muito natural e muito comum você ver o gato dormir encostadinho na pele do seu dono ou o próprio cachorro. E quanto mais há esse contato, mais esse apego se faz de ambas as partes. Então, a ocitocina veio com a evolução. E é uma questão do vínculo afetivo. Quanto maior a evolução, maior a produção. Não é receita de bolo, mas o fato de uma mãe ir para buscar um curso e o pai também, denota o quanto eles sabem da importância que é ter um filho, que não é uma coisa qualquer. É claro que não tem receita, mas eu acho que essa coisa de ir para um curso, se informar, é se engravidar.
um pouquinho, é um pouco dessa coisa de imaginar esse filho, de ver quais são as dificuldades, e eu acho que isso é fundamental para o vínculo afetivo. É claro que algumas modas, tipo assim, põe o filho assim, faz assim, passam, porque sempre tem uma coisa nova, a criança não pode isso ou aquilo, mas eu não vejo pelo curso, pelas regras em si, eu vejo pelo interesse, pela mobilização. Eu acho que na evolução da espécie vai chegar um momento que o cérebro vai detectar quem está preparado ou não. Ainda é muito cedo para falar isso, mas eu acho que na evolução, se a gente ficar por aqui, a tendência da evolução é a gente ter mais responsabilidade ética com o outro. A gente vive um mundo hoje, amores líquidos, né? Escorrem. Antigamente, o que você pensava? Tipo assim, eu quero achar uma pessoa com quem eu vou seguir a vida. As crianças hoje estão meio que um acidente de percurso. Não, não é o objetivo, é quase um acidente de percurso. Eu gosto daqueles casais que falam, nós não vamos ter filhos, porque eu acho eles mais sinceros. Sabe, essa coisa? Mas eu acho que é uma opção. É melhor do que ter 3, 4 filhos e não dar certo. Filho nunca salvou casamento. O que salva casamento? O intuito de você realmente ter uma família. Porque mesmo que a família se desfaça no sentido da convivência, aquilo ainda é uma família. Eu tenho casais que separaram, mas são amicíssimos. Eu tive um cara que me procurou, é raro, um advogado. Eu falei, ué, mas você como advogado me procurar pra separar? Não, doutora, sabe o que é? Me apaixonei por uma mulher bem mais jovem, sei que tô errado, sei que vou quebrar a cara, e eu queria que a senhora chamasse minha esposa e minhas duas filhas, porque eu quero passar tudo pra elas. Eu falei, mas como assim? Porque eu sei que isso provavelmente não vai dar em nada. Mas sim, eu tô apaixonado, eu tô viciado, eu tô aqui porque a senhora vai me entender. E paixão é uma droga, né? E eu queria que a senhora participasse, porque eu vou assinar tudo, a senhora vai ser testemunha. Tá bom, chamei as mulheres, né? A mulher falou, seu marido tá apaixonado, você sabe que é droga, né? E aí ela olhou pra ele, é verdade isso? Eu quero ela testemunha. Passou tudo. E aí depois ela me procurou, ela falou assim, achei tão interessante, ele nunca confiou em ninguém, ele me procurou pra isso. Aí eu fui no cartório, fui testemunha, tudo direitinho. E aí um dia acabou a paixão, uns 2, 3 anos depois, e ele procurou ela de volta, nunca deixou de ter o contato, nunca deixou de levar o carro dela pra ver, pra revisão, pra vistoria. E aí ele chegou, eu sei que se você não me quiser, você tá certa. Ela falou assim, eu agora não quero viver junto, mas a gente vai envelhecer junto. Eu achei tão bonito, porque assim, ela foi morar fora, ele deixou ela muito bem, ele ficou com a parte hotel e ela falava assim, se você precisar de dinheiro, me fala, porque o teu dinheiro tá comigo. Se você chegou até aqui, significa que é uma pessoa acima da média. Nos responda nos comentários, quem você considera a pessoa mais importante da sua vida? Tive 2 casamentos e acabaram porque não pôde ter um filho. Não, eu não pude. Mas assim, tanto que eu fiz inseminação artificial, eu sempre perdia de segundo para terceiro mês, tá? Fiz 2. Não fiz a terceira porque eu sabia que pela bomba de hormônio que se tomava, eu podia desenvolver um câncer. Então, o terceiro eu não fiz, tá? Durante muito tempo eu sempre baseei nisso, tipo assim, ah, se eu tivesse um filho, papapá. Hoje em dia não sinto falta, coisa que eu fui tendo muitos filhos, de alguma maneira, o vínculo, o carinho, mas hoje não. Hoje eu acho que a vida me deu tantas outras coisas que hoje eu me sinto até ingrata de chegar e falar, ah, mas eu queria ter tido filho. E eu liberei, eu achei que eu tinha, não podia deixar homens que queriam ser pais e por mim, era por mim, eu sabia que era comigo. Então eu fiz questão de liberar. Eu não queria esse peso. Hoje eu vejo isso. Na época, não. Era um desejo, acho que era para normatizar. Hoje, muitas pessoas podem ter o privilégio de não precisar da satisfação. Tanto que as pessoas, por que você não adota? Por que você não adota? Eu nunca tive esse desejo de adotar. Hoje eu consigo ver que provavelmente era um desejo mais dos outros do que meu. Tipo assim, eu tratei 3 casais que não tiveram filhos. Posso dizer uma coisa? Foram os casais mais felizes que eu já tratei. Era uma amizade. E teve Dona Elza e seu Mário, me lembro bem. Ela tava na época com 87 e ele 92. Ele ainda escrevia bilhetinhos de amor pra ela. E quando ela tava pra morrer, ela falou, cuide de Mário pra mim. E aí o Mário, depois que ela morreu, durou 1 ano só, foi pra um asilo, eu ia lá visitá-lo. Mas eu sabia que eu ia visitar por pouco tempo. Não, ele dizia,
Depois que a Elza se for, eu vou ficar o tempo mínimo. E peço a Deus que esse mínimo seja mínimo. Se você pergunta a maioria dos casais, você fala assim, e aí, você quer ou não quer ter filho? Eles falam assim, não, a gente vai ter, né? Todo mundo tem. Eu falo, não tenha. Então, enquanto você não responder... Uma obrigação ter, pra... Porque isso vai ser um vínculo, a gente vai se unir. Ok. Se não tiver essa certeza, não tenha. Isso. Eu acho assim... Que né, eu consigo separar assim, pais omissos é uma coisa. Em geral, não é por maldade, tá? Eu acho. Os pais omissos, porque tem gente que acha que ter filho é para no aniversário postar todo mundo bonitinho, seja de qual classe social for. O pai ausente, eu acho que ele não tem o senso, tipo assim, ter filho é uma responsabilidade pro resto da vida. Então, acho que tem pessoas que não sacam isso. O valor. Eu acho que o valor da maternidade e da paternidade tinha que ser um valor sagrado. Tinha que ser algo muito bem estudado e muito bem exaltado na nossa sociedade. Eu acho que se faz aquilo que você falou, né? Tipo assim, ah, vai casar? Quando é que vai ter filho? Como se não fosse um planejamento. Tem que ter um grande planejamento. É um grande investimento afetivo, emocional, financeiro. Tudo é para ter um filho. Não é assim, né? Ter por ter. Eu vejo muita gente que você fala assim, você quer ter filho? Não sabe responder. E acaba tendo. Aí você fala, foi planejado? Não. Quando eu te engravidou, eu deixei. Quer dizer, não é o desejo. Não é o comprometimento. Então, eu acho que tem muitos pais omissos. Os pais que são indiferentes, eu acho que sofrem mais, os filhos sofrem mais, porque eles se sentem indesejados. Os omissos ainda tem aquela que, tipo assim, pô, pai, passa um final de semana comigo. Agora, eu acho que, de qualquer maneira, quando junta omisso e indiferente, aí é muito ruim, porque você junta duas coisas que a criança, ela vê o mundo muito pelos pais. Então, é como se o que elas idolatram, que são os pais, não ligassem para elas. Então, assim, em princípio, o mundo não vai ligar para elas. Isso influi muito na formação da autoestima de uma criança, né? Mas, quando a gente olha que tem crianças que não conseguem associar seus pais, esse indivíduo que dá proteção, que dá atenção... Elas ficam o tempo todo esperando encontrar isso em outro alguém. Ou em outra mulher, outra em outro homem. E elas passam a vida inteira com um buraco afetivo nessa busca. E isso é muito ruim. Porque, assim, se a gente não tem, a gente tem que acionar esse pai, essa mãe que está dentro da gente. Eu acho que é trazer essa tarefa de não depender do outro para que a gente seja bacana com a gente mesmo. Porque pode ser, quantas crianças não têm pai? Pai desconhecido. Quantas crianças as mães dão e ela não sabe onde está a mãe? Então, assim, começar a entender que todo ser humano guarda em si um pai e uma mãe. Porque nós fomos programados para nos reproduzir. Então, se fomos programados para isso, existe em essência esse afeto que a gente pode nutrir pelo outro, começar a nutrir esse afeto pela gente. Ser um pouquinho mãe e pai da gente de forma carinhosa e não ficar esperando isso dos outros, que num pai, numa mãe ausente, insensível, não virá, para que a vida não fique perdida. Né? É tão difícil, poucos adolescentes percebem. Eles têm que ter uma... Eu atendi uma menina de 12 anos que eu fiquei profundamente impressionada com a percepção que ela tinha disso. Mas é raro. Eu acho que isso é uma coisa que a gente vai, num processo terapêutico, explicando, tirando essa coisa de alimentar uma raiva pelo pai, uma raiva pela mãe, busca excessiva desse pai, dessa mãe e outras figuras. É investir na essência de cada um. Não tem outra saída. Todo o resto é solução mágica que não vai funcionar. Isso me lembra uma lenda, não sei se é verdade, do Freud. Que o Freud estava dando as primeiras palestras quando ele montou todo o esquema da psicanálise. E ele estava começando a palestrar para outros médicos, né? E aí abriu-se ao público. E depois dele dar uma das primeiras conferências, teve uma mãe que estava sentada, levantou o braço e falou, Dr. Freud, eu queria lhe fazer uma pergunta. Ele, pois não. Quando eu devo começar a cuidar da saúde mental do meu filho?
Aí ele falou assim, você, o filho tem quantos anos? Aí ela falou assim, tá com 2. Ele falou, você devia ter começado na gravidez. Então, assim, uma personalidade, ele vai ter um componente genético, vai ter um componente psicológico, vai ter um componente social, cultural. É uma construção gradativa. Porque, assim, quando você tem uma genética, você também não é uma fatalidade, é uma probabilidade. Você tem características predominantes de um determinado parente, seja pai, seja mãe, seja avô, seja avó, seja tio. Você tem essa personalidade trazendo, essa característica te trazendo uma série de marcações genéticas que vem no seu DNA. Mas isso não quer dizer que esses genes vão se manifestar. E o contato dessa genética, dessa hereditariedade com os acontecimentos da vida daquela pessoa, com os valores sociais, com os valores culturais, e o próprio, a própria autorreflexão, o próprio autoconhecimento, é que vai determinar como essa personalidade vai se desenvolver. Então, assim, logo no início, a criança mostra características que são muito compatíveis com a genética, porque ainda não deu tempo de desenvolver a sua história, não deu tempo dela se autorrefletir. Então, predomina ainda a questão genética. Mas depois, essa questão social, cultural e mesmo da educação favorece muito, muito mesmo. Então, uma das coisas mais importantes na formação da personalidade é o que a gente chama da neuroplasticidade, ou seja, a maneira de eu pensar e agir muda a minha genética, como a minha genética também muda a maneira de eu pensar e agir. Então, assim, a saúde mental é uma via de mão dupla. Né? O que eu ponho de coisas melhores no meu cérebro, reflexões, pensamentos, níveis de consciência, favorecem o meu externo e vice-versa. O meu externo, as pessoas com quais eu convivo, os valores com qual eu usufruo, também trazem uma vitalidade para a minha parte mental. Não deixe de acessar nosso primeiro link no comentário fixado ou na descrição, pois nele você descobrirá passos infalíveis guardados a 7 chaves para você viver seu propósito de vida e seguir o caminho do sucesso com método comprovado. Você irá descobrir o que te impede de encontrar seu propósito, potencializar seus objetivos de vida, aprender a encontrar seu propósito, manter-se sempre motivado, atingir o sucesso utilizando todo o seu potencial e muito mais. Um guia absolutamente completo. E ao acessar, você terá também direito a um bônus exclusivo. Não deixe passar essa oportunidade única. Se você gostou desse vídeo, com certeza irá adorar nosso vídeo na miniatura de cima, onde a doutora Ana Beatriz Barbosa fala sobre felicidade e propósito de vida, de forma genial. Ou então, assista a playlist abaixo com os melhores vídeos do canal, pois você vai aprender coisas que vão te agregar muito e vão te levar a outro nível.